Estamos aqui com a Imprensa Jovem e hoje nós vamos falar sobre o trabalho colaborativo de autoria, o TCA. É um projeto inovador que tem como objetivo estimular diversas competências dos estudantes, como a leitura, a pesquisa, o pensamento crítico e a criatividade. Por meio das iniciativas, os jovens assumem o protagonismo de suas próprias aprendizagens, desenvolvendo autonomia e engajamento na resolução de problemas cuja abordagem é uma escolha deles próprios. Além de promover um ambiente escolar mais dinâmico, o TCA também busca transformar a comunidade ao redor da escola, criando um elo entre o conhecimento acadêmico e a realidade local. Dessa forma, o trabalho colaborativo de autoria contribui para a formação de cidadãs e cidadãos mais conscientes e participativos. Hoje conheceremos como o TCA foi desenvolvido na MF Tatiana Belinck 2024. A primeira etapa do TCA acontece ao longo do sétimo ano. O material didático usado é o programa Criativos da Escola. Nessa fase foi estimulado o pensamento crítico dos alunos por meio de rodas de conversas. Nesse momento, os estudantes têm como principal objetivo identificar problemas que afligem a comunidade ao redor da escola. O problema identificado por cada grupo será a base da construção do TCA. Após o desafio de descoberta do problema, os grupos iniciaram as pesquisas sobre os assuntos relacionados aos problemas. Em seguida, cada grupo criou um mapa conceitual, visando organizar as informações obtidas. Em seguida, cada grupo descreve os objetivos de cada TCA alinhando-os aos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, as ODSs, que norteiam ações de impacto positivo para a sociedade. Todo o processo foi registrado por cada grupo, por escrito esses registros continuam ao longo do oitavo e nono ano. A memória do processo é fundamental para a continuidade no ciclo autoral. A segunda etapa ocorre durante o oitavo ano, dando continuidade ao uso do material criativo da escola. O foco dessa fase é a criação de ideias de intervenções sociais com o objetivo de desenvolver soluções. Assim, os estudantes podem contribuir para resolver ou mitigar problemas identificados na comunidade. Cada grupo, com base em suas pesquisas, elabora um plano de intervenções sociais, detalhando práticas viáveis e impactos positivos. Nessa fase, o protagonismo, a autonomia, a criatividade são muito estimulados. Tudo é registrado, já que a memória é importante para dar a continuidade. A terceira e última etapa do TCA ocorre ao longo do nono ano. Ela marca o momento do aperfeiçoamento e execução dos planos de intervenções sociais planejados pelos alunos. Nessa etapa acontece também a divulgação das ações promovidas pelos estudantes, utilizando novamente o material do Criativos da Escola. O foco agora é ajustar os detalhes das intervenções propostas, garantindo que elas sejam viáveis e eficazes. Em seguida, os grupos colocam em prática suas ações na comunidade, buscando soluções para os problemas identificados. Por fim, os estudantes são estimulados a divulgar suas práticas. Esperamos ter ajudado a entender como desenvolvemos o TCA na nossa escola. Deixe seu like e inscreva-se no nosso canal, para juntos construir uma sociedade melhor.